Boa noite, gente. Eu sou a Bruna, curadora aqui desse bar maravilhoso, criado especialmente para o Festival Poesia no Centro. Estou muito feliz de estar aqui, iniciar aqui o nosso megafone, e fiquei pensando umas coisas. Uma vez, há muito tempo atrás, quando eu tinha publicado só o meu primeiro livro ainda, em 2006, eu fui convidada para fazer uma leitura dos meus poemas em público. E eu fiquei muito nervosa, eu tremia, eu tinha piriri, eu não dormia. E eu estava no Rio, na casa de uma amiga, que eu já morava em São Paulo, e ela falou para mim assim, uma coisa que eu nunca esqueci. Ela falou, cara, por que você está tão nervosa? O pior você já fez, que é escrever. E depois disso, isso me deu uma coragem assim, de chegar e falar os meus poemas com mais segurança. Então, o megafone é isso, é para a gente fazer o melhor, porque o pior já fizemos. E eu acho que não é todo mundo que quer e gosta de ler os próprios poemas. As pessoas, em geral, temem a própria voz, né? Elas têm vergonha da própria voz. E isso, com o tempo, a gente vai superando, principalmente a gente que está o tempo inteiro com a palavra e o som na composição da poesia. A gente vai aprendendo a lidar, porque quanto mais e melhor a gente puder se escutar a nossa própria voz, melhor a vida fica como um todo. Então, eu quero saudar todo mundo que vai participar do megafone, subir aqui e botar voz nos seus poemas. Vamos começar, então. Loca-se segurança, para disfarçar o medo, em segredo. Loca-se o silêncio, para conter o barulho, não concluo. Da invalidez da alma, que soluça, calma, implode, socorre. Com os cinzas da nudez, que vestem a cidade sem lucidez. Loca-se um olhar, para tecer o céu, e lá grafitar um cordel. Loca-se uma voz, que entona em notas nas tardes remotas, um coral com acordeões, varanda e cantos de tentilhões, taça com vinho barato, pintando um quadro abstrato. Loca-se vinil e vitrola, a tocar jazz, madrugada fora. Loca-se os dons da barista, pro café de xícara minimalista, o retrato individual da cidade, de corpos que mal lhe cabe, da cantora da rua, que desnuda a solidão da alma crua. Loca-se a calmaria, para disfarçar a tensão do dia a dia. Loca-se a delicadeza, para ocultar a fúria da bruteza. Seres humanos, criaturas, sem limites para tais loucuras, dos subúrbios às zonas rurais, aos milhares nas regiões centrais. Loca-se inspiração e sonhos, sem os scripts medonhos. Loca-se o gotejar da realidade, pois abrupta é a sua insanidade, da incerteza que se manifesta. Seres humanos numa bolha, no lampejar da própria escolha. Balas de Cosme e Damião. Das rodas de cirandas e gritos, brincadeiras, memórias e registros, contrastes da fúria, ordens de invasão. Antes fossem com balas de Cosme e Damião, Xangô e Iansã, de filhas e filhos e begis, das comunidades os protejam das desferidas da raiz. Hereis habituais, das trincheiras dos quintais,
do exílio da pátria mãe gentil, dezenas de mil, por hábito e do costume, o olfato do perfume, constituição e estatuto, por menos famílias de luto, gente infame e esquisita, avessa hélio oiticica, seja marginal, seja herói, frente à fúria que destrói, do improviso da realidade, de avessos da cidade, do pertencer social, do esquecido e informal, desejo, gotejo, latão, luto, minuto, colisão, morro, socorro, alvejado, artéria, miséria, velado, que edifiquem os olhares salutares de guerreiras como Dandara dos Palmares, e 27 de setembro, festa desse chão, dia colorido e festivo, com balas de Cosme e Damião. Fechar com São Paulo provinciana. São Paulo urbana, uma cidade. Tenta respirar com um sopro de humanidade. São Paulo urbana e suas vozes, sob gritos e punhos cerrados contra seus algozes. Da artéria de pedra, Avenida São Luís, circulam cidadãos de todo o país, da imponência neogótica da Catedral da Sé, o marco zero do estado do café, Mosteiro São Bento, viaduto do chá, CCBB, com telas de Basquiat, das cenas de arquitetura de São Paulo S.A., a garoa na pele e nas paredes do edifício Martinelli. São Paulo urbana, assim pois, já tremeu sob os escombros de 32, de rostos céticos sem privilégio, à deriva no entorno do pátio do colégio. Pelo suposto fim da escravidão, daquele fatídico dia, hoje pretos ainda lutarão contra a herança da carta de alforria, mão de obra farta e barata, das fazendas de barões e magnatas, da mesma mão preta e excludente, do sonho de liberdade do sol nascente, mãos pretas, feridas, de pedra e cal, ergueram o Anhangabaú e o Teatro Municipal, e sob o calor e pó do cimento, o Largo São Bento, a construção urbana de São Paulo provinciana. Boa noite. Eu vou começar com um poema do meu primeiro, por enquanto, único livro, que se chama, o livro se chama Néctar 44, Entendedores Entenderão. Sua Cherry Bomb. Viagem de carro, chuva fina na estrada, em turnê internacional. O automóvel está cheio de sons, de beijos, de rostos tão conhecidos. Acordar numa cama de hotel com lençol no corpo e patins nos pés. O vidro do carro pinta manchas, no colo, na testa, selvagens e sem sutiã. Chérie, o amor é uma ampulheta, e se não nos detivermos, que tal nós nos derretermos? Vorazes todos, delirar é sobrevivência. A melhor cidade da América do Sul, você tão precisa, você precisa. Falando da vida, beijando virilha, nos preenchendo. Os grandes espíritos se encontram. Todo retorno é raso, nós não temos mais vergonha. Esse eu vou ler. Faz parte de uma coletânea que eu organizei com amigas no Rio, e eu sinto muita falta de estar em coletivos, então é muito legal a gente estar aqui com a poesia no centro. Mas eu não vou falar muito, combinamos. Esse poema ele responde ao primeiro poema desse livro, que eu não vou falar de quem é, mas o poema que abre o livro é: eu agora vou escrever poemas lésbicos, feito Angélica Freitas, o Maria Iório, e por aí vai. Aí eu vou ler o meu. Quero terminar teu poema sobre poetas lésbicas,
Quero deitar sobre teu colo, ouvir teu dedilhar e a voz que canta sorrindo. Quero o silêncio dos nossos corpos a não despertar a casa em domingo. Quero mirar teu quartzo rosa sobre o lugar onde sentarei a te fazer perguntas, a te falar da vida. E mais que isso, quero comer arepas naquele lugar que parece a hora de um recreio bonito e molhar contigo os pés no espelho d'água com vista para os prédios. Quero riscar palavras no teu corpo, natureza, contarmos nossos sonhos da noite no café da manhã. Voltar e comer a tapioca que tua mãe dirá verdadeira, é paraense. E perceber teus olhos nos dela, e a tua ternura na do teu pai quando ele te beija a cabeça. Quero confessar tudo o que esqueci e beijar-te onde nunca te beijei. E esse aqui é um poema expresso, para fechar, do meu próximo livro, que vai sair de alguma forma. É inspirado numa outra poeta sapatão aí. A arte de te perder. A arte de te perder não é nenhum mistério, assim como nunca soube a certeza do retorno. O que muda é um estalo, quimera, que se procura em vão. A arte de te perder é reencontro comigo, noites adentro, mergulho noturno, portas fechadas, serra e lagoa. Pássaros abissais sobre bananal apodrecido, coração e umbigo. A arte de te perder não é soluço ou susto, é tilintar. Copos, corpos, dentes. Eu não sei o que eu sinto, e isso não invalida a existência do sentido. Ao revés, caminho. Obrigada. Bom, eu preparei alguns poemas iniciais sobre morte, né, para ter uma linha aqui dos meus 2 primeiros livros, né? Então, A Paulista Não Termina na Consolação e Um Hospício para Chamar de Meu. E aí eu preparei um poema inédito sobre vida para minha filhinha que está aqui, a Clara, tá? Então, poema 1. Quando eu tinha uns 23 anos, meu melhor amigo, antes do Eric, não teve a mesma sorte e morreu em uma tragédia de avião. Foi a primeira vez que rezei para valer, que rezei de ajoelhar, implorar, me humilhar, soluçar de travar o peito. A aeronave tinha caído, mas uma falsa esperança planava pela casa. Eu de joelhos, na frente de um São Jorge, envolto numa guia de Oxóssi, que não era minha, ao lado de uma pequena oração irlandesa, pregada na parede. Until we meet again, may the Lord hold you in the palm of his hand. Escutei seu nome na lista de mortos pela televisão e também desabei. Depois disso, nunca mais fui o mesmo. Nunca mais tive medo de turbulência também. Seria muita sacanagem de Deus, ou sei lá quem decide isso, permitir que 2 amigos tão próximos morressem da mesma forma no transporte mais seguro do mundo. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente à sua frente. Coloque primeiro a sua e só então auxilie quem estiver ao lado. Toda aeromoça é uma espécie de terapeuta. Coloque primeiro a sua e só então auxilie quem estiver ao lado. Nessa época, ainda arriscava uns versos e anos antes dele partir, escrevi um poema quando viajava de Curitiba para São Paulo, com cinto de segurança bem apertado. Hoje em dia, não enxergo aquele poema como uma premonição, mas como um alívio, quem sabe, pelo último verso. Este meu amigo tinha medo de voar. Gosto de pensar que ele desmaiou, muito antes do impacto. Poema 2, CWB, CGH, Curitiba, Congonhas. Chance mínima, velha máxima. Debaixo de chuva, a história muda.
Se for para cair, então que caia, mas caia feito uma luva. Terceiro poema do meu primeiro livro publicado, né? A Paulista não termina na Consolação e chama Viking 777, que é o nome do edifício. No fim do dia, só precisamos enterrar nossos mortos, queimá-los em balsas imaginárias no meio de um oceano imaginário. No fim do dia, só precisamos deixar a louça em ordem, olhos para escorrer no escorredor da pia. No fim do dia, só precisamos de 6, 7, 8 horas de trégua antes da próxima guerra. Vida é coisa rápida, não demora feito uva, passa antes de ficar chata e morre antes de virar ruga. Vida é coisa rápida e quando a gente vê, o vinho já virou vinagre, muito antes de cair na taça. E agora o poema inédito para Clara, minha filha. Chama O Menor Bloco do Mundo. A notícia que veio depois do carnaval estendeu a euforia daqueles 4 dias onde pulamos, bebemos e comemos salada fora de casa. Tudo sem saber que você já tinha colocado seu bloco para desfilar. Venceu a corrida de milhões. O que era ideia virou vida. Um bloco pequeno, micro, mínimo, que arrastou todo tipo de sentimento. Um bloco do tamanho de um grão de arroz. Boa noite. Amor em 3 atos. Ato 1. Avisar ao corpo que até então estava entrelaçado que o fim chegou. Que nossas mãos juntas, sua blusa em mim não significou nada. Você me esperando pegar o ônibus, as confissões, a sinceridade que atravessou meus ouvidos e deixou no coração um buraco do seu tamanho. Aquele dia só significou fim. E eu sei que ainda tenho muito para viver. Mas era para você que eu queria arrancar a página daquele livro. Era sua mão que eu queria segurar pelas ruas de São Paulo. Era para você que eu queria ter comprado aquelas flores. Foi para você que eu fiz aquele desenho, é de você que eu lembro. Foi você que me fez perceber que a cidade é testemunha do que a gente só registra no coração. É para você todos os textos que eu pensei em escrever, mas não escrevi porque tive medo de sentir mais do que deveria ou estava preparada. Mas eu me arrependo, porque era para você aquele livro que eu pensei em escrever e colocar sua foto de capa. As ruas, as casas, as flores, as estações, os vagões de trens e metrôs, todos os lugares por onde passamos, e eu achei que voltaríamos. Mas agora eu passo por eles sozinha, lembrando do que eu supus que a gente seria. Mas aquele dia, ele só significou o fim. Ato 2. Eu tento não ceder. Você percebe? Eu estou com o queijo e a faca na mão e uma vontade absurda de comer, mas não sei o que fazer. Eu corto e como, eu guardo e esqueço, eu espero alguém cortar. Parece que tem tudo para dar certo. Mas aí tem eu, no meio do caminho, sem saber o que fazer. Percebe? Sabe quando você tem certeza que vai chorar, mas não chora? É doido pensar que, enquanto eu estou aqui, muita vida acontece lá fora e essas vidas não dependem de mim para absolutamente nada. Mas eu sei que estão conectadas. Eu sinto tanta coisa que eu não sei por onde começar. Eu não sei vender meu peixe, mas eu juro que ele é bom. Muito bom. Apesar de gostar de companhia, eu só sei estar só. Mas hoje isso não foi um problema. Ato 3. O amor acabou no fim de um domingo, mesmo com os corpos emaranhados,
sob as palavras de um amor ancestral. Dentro de olhos tranquilos e enfurecidos, nenhuma tentativa foi válida. Nossos ancestrais não são os mesmos. Eu não coube no gosto gasto do seu desejo. O amor acabou e eu fiz uma prece e rezei para todos os santos, para que ele voltasse nem que fosse para fazer visita. O amor acabou e eu inventei palavras para dizer o indizível. Gritei aos 4 cantos, amei e amaldiçoei. Nada foi suficiente. A vergonha que eu carrego não é minha. Não coloco mais a minha mão no fogo por ninguém. Agora eu prefiro queimar. Boa noite. Ai, que delícia estar aqui no palco. Gente, eu não tenho livro, eu estou aqui engatinhando ainda na escrita poética, eu sou atriz, então, vamos lá. Tá? Mas eu tenho meu Instagram, Sônia Ferreira Atriz, Sônia Ferreira Atriz. Passando o meu e-mail. Bom, eu vou apresentar 3 poemas, falaram que eu tenho 5 minutos, mas quem sabe aí, né, alguém não chegou aos 5, eu ganho, né? Eu, página. Pensei em escrever um livro. Deitei-me sobre o tempo. Mergulhei em mar íntimo, sobre ondas naveguei. Caminhei por águas vivas, colhi pérolas no vento. Abri valas, remei velas, girei luas, segui astros, senti cores e sombreados. Tentei escrever o meu livro. Despi-me dos velhos gestos. Respirei outras essências, desde a terra até o éter, e outras almas encontrei. Sonhei sonhos alheios, cantei bocas caladas, vesti o que não me cabia, descobri-me. Eu, ainda a página. Cápsula do tempo. Hoje eu resolvi não fazer nada, só ficar olhando para o tempo, sem ao menos levantar um dedo para dar um empurrãozinho nas horas. Irritante a marcha sincronizada dos ponteiros. Quero vê-los descompassados, brisando as horas, rindo à toa, de pernas para o ar. Time! Relax, take it easy, brother! O que eu queria mesmo era uma cápsula do tempo, onde eu pudesse recuperar algumas horas perdidas. Deixaria os ponteiros mais flexíveis. Me jogaria nos pés os minutos, pedindo mais 1 milésimo de paciência para aprender a contemplar os segundos mais íntimos dentro desta grandeza misteriosa e invejável do tempo. Este tempo tão desejado, este tempo que nunca é demais, que sempre falta, que sempre é breve, este tempo tão singular. Hoje, agora, eu só queria poder acertar os meus ponteiros com o tempo enquanto ele passa. Nossa, agora. Nossa, está acabando. Nossa, que essa vida é um corre. Nossa, que o dia passou e eu nem vi. Nossa, que amanheceu e eu nem dormi. Nossa, eu pensei em você, mas na loucura me esqueci. Nossa, mas qualquer dia a gente toma aquele café. Nossa, escrevi algumas linhas para não me esquecer que um dia eu parei e pensei em você, em vocês e nós. Nossa, como você cresceu. Não envelhece nunca. Parece que nos vimos ontem. E você se foi. Ninguém me falou nada, eu não soube de nada. Também eu não tive tempo para nada. Esqueceram de mim. Tudo bem, essa vida é um corre, aquele dia choveu, o outro dia esfriou, o sol está de rachar, perdi a hora, enxaqueca me mata. Não conheço ninguém, só tem gente chata, passou o ônibus, agora já é tarde, melhor ficar em casa. Nossa, quantas desculpas. Nossa, tudo poderia ser diferente, mas nosso café esfriou, nossa festa acabou. Nossa, por que a gente tem que ser assim, né? Será que ainda temos algum tempo? Ainda tem alguém aí?
Obrigada. Boa noite. Esse primeiro que eu vou ler se chama Lanchonete Cupido, que por sinal é o nome da lanchonete aqui da frente. Aqui, nesta pista de dança que não existe senão nas nossas cabeças, tocando o pós-punk que ainda há para ser feito pelas crianças da classe operária, não tem herói nenhum, só uma horda bárbara de sentimentos, já que amar em meio aos salários baixos, o crime organizado e a vanguarda tardia não é fácil. Bebo o tempo todo, são perfumes fortes, caros, e ela é rica. Desacredito de Cristo e de Trotsky, ó Yoko, ó Lorca, ó Ana C., ó Abramovich. Acudam aquele que chora e o que não chora, a que dança e a que não dança, inconciliáveis, o calado e a que canta, e eu que leio Paulo Colina e caio ferido por flechas que não existem senão nos filmes. Acudam o que nasceu só com dons obscuros e sem fortuna, que não o coração, frágil operário, pedaço radical da carne, anarquista. Lá fora, um céu de filtro de Kodak se desata sobre o mosaico de Di Cavalcante. Passam baratas, nomes próprios de Cavafis e Jeeves Cocker, pessoas comuns, uma atriz, drag queens, livrarias, esfirras e o som das cigarras, enfim. Rua Nestor Pestana, das minhas piores e melhores horas. Esse outro poema que eu vou ler se chama Puro Teatro, La Lupe. Inteiramente atriz, cria de Susan de Banshees, de Helene Inês e da esquizoanálise, cria de Kurt e Ian Curtis, canta X em partes, nas festas, toda de branco, é sexta. Anjo de botas pretas, dark e camiseta vintage, anos 90, relíquia do Real Madrid ou Corinthians, híbrida de alegria e no future, feitiço, parece foto, diz que é de Twin Peaks, PIB de Mapplethorpe, a cara de Pat Smith, corte 60, pele de Vênus em fúria, com febre, sempre, too drunk to fuck, antimusa, noise, punk de boutique e boteco do centro, francês fluente no karaokê Gainsbourg, integrante da coluna Durute da madrugada, vítima constante das crises e das matinês de pânico, dona do jeito mais triste de segurar um drink, escorpiana, ensina meus dramas de classe, meio inglesa, pós-punk, só bebe Negroni, Vivienne Westwood style, poeta e vagabunda segundo Jean-Luc Godard, e eu com meu ar de Bauhaus da Bahia, de androide da roça e dos trópicos, Proteu do Tomba e do Campo Limpo, agreste, byroniano do Feiraguai, pobre vaqueiro dos sertões do raciocínio, de bota e jaqueta de couro, operário e poeta, o pior dos autores no palco do espetáculo do Teatro Mundi, fazendo de conta que conheço Berlim e o Brooklyn. Obrigado. Para encerrar, deixa eu ver qual eu leio. Eu vou ler um que chama Walt Whitman. Olá, filhos do Wikileaks e do lulismo. Os terroristas são os guardiões do segredo mais profundo. Eles e as divas do cinema mudo e do rhythm and blues. Tomem os seus cafés sinceros, ó modestos radicais de classe média. Desfrutem da paz social do Sesc e da Seresta e beijem-se, abstratos. Ninguém é capaz de conter multidões. Então tomo os meus remédios, já que Saturno está com tudo esta noite, and I'm in a sad mood tonight. Esta é a guerra dos sexos, ao som de Sam Cooke ou Susan Sontag. Na fossa, em Feira de Santana ou São Paulo. A pior cidade da América do Sul é sempre onde eu estou, a despeito do filtro simulando o Super 8, na capital da dor. Lobo tolo, outro bobo da cor de cu. Hoje eu tirei a pior carta do tarô, acordei sob a constelação mais fodida. Minhas mãos carregam as linhas da dor e ninguém suporta lê-las até o fim. Em sonho eu avistei o anticristo e ele tinha as nossas caras. Então me salva, Satã, me salva, Santa Doce dos pobres, me salva, Santa de Barro e do Palo Seco. Tu, Silvia Plath, salva-me. Eu quero acarajés e Coca-Cola,
os amores maiores, voltar para a Bahia e o mistério. A sociedade de classe está aos cacos, é a encruzilhada, a noite dos amantes e dos imigrantes, se Deus quiser. Nos querem mortos, mas a lua está brilhando no alforje de São Jorge e logo virá um lamento. Obrigado, gente. Encerramos aqui o nosso Megafone 1. Obrigada.